está na hora de acelerar. O Auto Mais Especial começa agora, aqui no Band Esportes. Estamos na semana do Natal, quase fechando 2015. Por isso, hoje temos um programa especial com os principais modelos de um segmento que deu muito o que falar no Brasil neste ano, o dos utilitários esportivos compactos. Mas também temos emoção em duas rodas com o Moto Mais. Aproveite! O Auto Mais está só começando! No meio da enxurrada de lançamentos de utilitários compactos no Brasil, a Renault aproveitou para dar uma repaginada no seu representante neste segmento, o Duster. E aí, Benê, conta pra gente o que, que mudou? Para quem gosta dos utilitários compactos e dos crossovers neste ano, não tem do que reclamar. Depois das novidades, agora é a vez das mudanças nos modelos já bem conhecidos por aqui. Foi o que aconteceu com o Duster, que recebeu algumas mudanças importantes, como mostramos agora. A maquiagem por dentro e por fora fez bem ao Duster, que ganha reforço num momento muito importante. Afinal, novos e fortes concorrentes acabam de chegar para tentar roubar um espaço até então só ocupado pelo Ford EcoSport e ele. Na renovação, as formas musculosas que nunca foram unanimidade agora ganharam um ar de modernidade que o modelo não tinha, a começar pelo novo para-choque dianteiro, mas principalmente com o novo conjunto óptico. O mesmo serve para as lanternas, que receberam luzes em LED. O interior do Duster também mudou. Vale o destaque para o novo acabamento no console central, em black piano, repetido em detalhes nas portas, além de um novo painel de instrumentos com iluminação também renovada. A Renault investiu também na conectividade do Duster. Agora o sistema multimídia traz, além de som, Bluetooth e GPS, as informações de trânsito em tempo real e permite acesso a mídias sociais por meio de um aplicativo via smartphone. As mudanças do Duster não mexeram naquilo em que ele é campeão. Muito espaçoso, mantém as mesmas medidas e segue maior do que os concorrentes. Além disso, continua parrudo e valente. Na versão com tração 4x4, ele quase sobe parede com seus bons ângulos de entrada e de saída, além da boa altura. Com a renovação do Duster, a Renault pretende vender em torno de 50 mil unidades do seu utilitário, mesmo número do ano passado. Das novidades prometidas para este ano, para os fãs de crossovers e utilitários compactos no Brasil, só faltava mais um, o Peugeot 2008. E agora, como mostra o Benê Gomes, ele já está aí e cheio de energia também. É para se dar bem neste renovado segmento de crossovers e utilitários compactos aqui no Brasil, é preciso muita energia sim. Por isso, o Peugeot 2008 chegou disposto a mostrar sua força. Não por acaso, ele tem entre os seus atrativos uma versão turbinada, como mostramos agora. Com o lançamento do Peugeot 2008, está fechada a lista de novidades esperadas para o segmento, que se transformou na bola da vez no Brasil, o dos crossovers e utilitários compactos. Último a chegar entre os realmente novos, já que Honda HR-V e Jeep Renegade foram apresentados em março passado, o 2008 agora tem o desafio de convencer o brasileiro de que é diferente e interessante. Com
um desenho bonito e mais esportivo, a aposta forte do 2008 começa no padrão de acabamento e na boa oferta de equipamentos desde a primeira versão. A Alure, equipada com motor 1.6 de 122 cavalos de potência e transmissão manual de 5 marchas, sai de fábrica com ar-condicionado de 2 zonas, central multimídia com comandos por toque, navegador, porta-luvas refrigerado, sensor de estacionamento, freios com ABS, 4 airbags, rodas de liga leve de 16 polegadas e luzes diurnas em LED. A segunda opção, a Griffe 1.6, traz mais cuidados no acabamento, como o revestimento em couro nos bancos, detalhes em cromo acetinado e o invocado teto panorâmico de vidro, além de mais 2 airbags de cortina, sensor de obstáculo traseiro e dianteiro, rodas diamantadas, entre outros. A topo de linha é a Griffe THP, e essa merece atenção porque tem 2 diferenciais que podem ser determinantes para entender a proposta do 2008. O primeiro é o motor 1.6 THP Flex, de 173 cavalos de potência, o mesmo motor turbo que equipa o Citroën C4 Lounge. O segundo é o sistema Grip Control. A Peugeot deixa claro que o 2008 é um autêntico crossover, longe de pretensões de utilitário, mas com o Grip Control, um sistema que atua nos freios, na rotação do motor para controlar e distribuir a força nas rodas em situações de baixa aderência, ele consegue encarar algumas situações mais radicais, sim. Mas como tem visual e comportamento dinâmico bem equilibrado, é verdade que com o motor turbo 2008 fica muito provocativo e pode agradar bastante quem valoriza a esportividade. Ponto que pode ser alvo de insatisfação é a transmissão automática de 4 velocidades, disponível para as versões com o motor 1.6 de 122 cavalos. Apesar de contar com aletas para trocas manuais, a falta de uma quinta marcha, no mínimo, joga contra a imagem de modernidade do modelo. O Peugeot 2008 tem 3 anos de garantia e oferece plano de manutenção com preços fixos. Na definição do campeão da Superbike Brasil, a prova de Cascavel no Paraná reservou grandes emoções na disputa da 8ª e última etapa do ano. Acompanhe a adrenalina proporcionada pelas máquinas de 1000 cilindradas na maior competição de moto velocidade das Américas. A prova rolou dia 13 de dezembro e o bom público presente assistiu a uma prova digna de final. Correndo em casa, Diego Faustino da equipe Honda Mobil entrou para a primeira das 2 baterias com grande vantagem, já que o paranaense dominou a maioria dos treinos, largou na pole e tinha 17 pontos de vantagem para Maico Teixeira, também da Honda Mobil, que largou em terceiro. Sem chances de título, Danilo Lewis da Techfil Racing Team saiu em segundo. A largada foi completada pelo argentino Sebastian Martinez, da Martinez Racing, e Fernando Guerra, da Moto New Motors, na quinta posição. Ao dar a largada, Diego Faustino segurou a ponta por poucos segundos ao ser ultrapassado por Danilo Lewis, que fez um traçado diferente e assumiu a liderança após a primeira curva. A segunda posição do paranaense estava segura. Afinal, seu principal rival, Maico Teixeira, largou mal e caiu para a quinta posição. Aos poucos, o bicampeão da competição foi se recuperando. Usando toda a sua experiência, Maico Teixeira conseguiu 2 ultrapassagens apertadas para, em seguida, iniciar a perseguição ao companheiro de equipe, que estava 5 segundos à sua frente.
Na oitava volta, a sorte de campeão se fez presente. Pavimentando o título de Diego Faustino, Michael Teixeira teve problemas mecânicos com sua moto e acabou abandonando a corrida. Como se isso não bastasse, o destino deu mais uma mãozinha para o paranaense. A cinco voltas do fim, o motor da moto de Danilo Lewis quebrou e o então líder da prova ficou desolado de fora da disputa. Com o caminho livre, Diego Faustino cruzou a linha de chegada com tranquilidade para receber a bandeirada e o título de campeão da temporada 2015, sem precisar de pontos na segunda bateria. Num belo gesto de companheirismo, o piloto ainda deu carona ao colega Danilo Lewis, que depois da quebra de sua moto, assistiu à prova em uma área segura do circuito. Na segunda posição ficou José Luiz Cachorrão, da Honda Mobil, com Marcelo Scaff, da Moto School Racing Team, em terceiro. Na sequência, Pablo Nunes, da BH Racing, terminou a corrida em quarto, seguido de perto por Bruno Corano, da Mobil Monster Energy Kawasaki Superbike Team. Correndo no sacrifício com dores no joelho, o piloto teve o esforço recompensado pela terceira posição na classificação geral, empatado com Michael Teixeira. O título para o campeão foi merecido. Diego Faustino disputou as oito etapas da temporada, conquistando cinco vitórias e três segundos lugares. Também foi sete vezes pole position. Ao final dessa edição da Superbike, veja como ficou a classificação geral do campeonato. Para saber das últimas notícias da competição e das novidades da temporada 2016, acesse o site www.superbike.com.br. O maior campeonato de motos do Brasil, feito por brasileiros para os brasileiros, conta com o patrocínio oficial da Mobil Brasil, Pirelli Brasil e Honda Brasil. Até o próximo ano! Novos crossovers compactos, não há dúvida. O Renegade chama muito a atenção com esse visual cheio de personalidade. Mas ele tem outros atrativos também, como mostra hoje o Bene Gomes. O Jeep Renegade chegou, sim, gerando muita expectativa por uma série de diferenciais, em especial por oferecer diferentes versões com motor diesel e tração 4x4. Mas é esta aqui que pode garantir o sucesso dele, é equipada com o motor 1.8 Flex, que nós trouxemos para avaliação nesta semana. No mês de julho, o Renegade entrou em seu terceiro mês cheio de vendas, já na condição de o segundo mais vendido do segmento, perdendo só para o HR-V da Honda. Agora, o seu grande rival, apesar da força de EcoSport e Duster. E o que ajuda bem nisso, dentro do pacote de qualidades, é a estratégia de oferecer um amplo leque de versões, com dois motores e três transmissões entre manual e automática. Por isso a importância desta versão com motor 1.8 Flex, já conhecido de outros modelos da Fiat, e que permite um custo mais acessível para quem ainda não tem condições de assumir as versões topo com motor diesel. Aí vem a pergunta básica. O já conhecido motor 1.8 e-torque dá conta do recado aqui? Sim, ele resolve, até porque para este Renegade, esse motor 1.8 recebeu alguns acertos, algumas melhorias. Agora, o importante aqui é você observar que o uso desta versão com motor 1.8 Flex tem que ser diferente. Aqui a proposta é você aproveitar melhor o carro nas situações mais rotineiras do dia a dia, até na estrada, com a família. Mas nada de esperar dele aquelas respostas muito vigorosas. Além disso, aqui tem uma questão que precisa ser considerada. O Renegade é um tanto pesado. Nesta versão com transmissão automática, pesa 1.430 kg e o motor 1.8 sente nas retomadas.
E nesta versão, a situação incomoda porque a transmissão automática, que é sim mais um requinte do carro, trabalha a favor da redução de consumo, com trocas feitas com pouca agilidade, sempre explorando as rotações ideais para cada mudança de marcha. Na prática, a verdade é que o Renegade consegue ser sim um bom utilitário quando precisa encarar aquelas estradas mais maltratadas ou mesmo trechos de terra um pouco mais radicais. Agora, é verdade também que você aproveita muito bem, em especial esta versão aqui, nas pistas de asfalto, nas pistas bem tratadas. O Renegade anda muito seguro, mas muito confortável, com ótimo isolamento interno. E aí eu chamo sua atenção para outra característica marcante aqui do Renegade, que é o bom acabamento, presente em todas as versões, e um cuidado em especial com a identidade Jeep, presente em muitos detalhes aqui no interior do Renegade. Junte a isso também indiscutível conteúdo de segurança e conforto. Desde a primeira versão, traz direção com assistência elétrica, ar-condicionado, sistema de som com 6 alto-falantes, Bluetooth e entradas auxiliares, freio de estacionamento elétrico, sensor de estacionamento traseiro, computador de bordo e controle de tração. E nesta versão Longitude, aletas para trocas manuais no volante, partida por botão sem chave, sistema multimídia com tela de 5 polegadas, navegador e câmera de ré são bons exemplos dos itens de série. E mais esse contato com o Jeep Renegade agora com esta versão com motor flex fica clara para mim a proposta oferecida por esse crossover compacto. Além de toda a entrega de equipamentos, é muito marcante aqui a oferta de sensações que tem tudo a ver com a personalidade Jeep. Se isso é importante para você, vai gostar do carro sim. Bom, depois do burburinho com os novos crossovers compactos, agora já dá para começar a conferir se as apostas estão sendo concretizadas. O HR-V foi o primeiro a chegar e parece que se deu bem. Não é isso, Bené Gomes? Sim, agora com todos os novos crossovers compactos oficialmente nas lojas, o HR-V, esse aqui que foi o primeiro a chegar desta nova leva, já comemora um bom sucesso de vendas por aqui. Por isso hoje nós trouxemos ele para dar uma conferida de perto e ver se realmente vale o seu investimento. Só para relembrar, o HR-V juntou em sua receita o motor 1.8 do Civic, a versatilidade do Fit e a cara do CR-V para criar o seu novo crossover compacto. E visualmente, o resultado ficou muito bom, com um desenho cheio de vincos e porte avantajado, mas na medida. E mesmo fora, mostra preocupação com detalhes, como a maçaneta escondida da porta traseira. Por dentro, passa a boa impressão que todos os modelos Honda têm, como acabamento cuidadoso com detalhes em tecido e couro sintético. Mas como tudo é escuro, ao mesmo tempo, transmite uma certa frieza. Questão de gosto mesmo. Mas aqui tem outro ponto bem interessante para quem gosta de prestar atenção nesses detalhes mais exclusivos. Esse console central aqui, por exemplo, que é elevado, é bem bacana, ele divide a cabine como se fosse um cockpit, mas tem um ponto fraco. As entradas auxiliares do sistema de som ficam bem aqui atrás, ó, numa condição bem desconfortável quando você quer ligar os cabos. Aliás, não dá para deixar de comentar. O HR-V é bem equipado desde a primeira versão, mas deixa de fora alguns itens bem comuns em modelos com essa proposta e preço. Aqui, simplesmente não existe a opção de teto solar, acendimento automático dos faróis ou o retrovisor interno eletrocrômico, para dar alguns exemplos.
Mas voltando aos pontos fortes, é justo frisar. Tem ótimo espaço e muita versatilidade, com a possibilidade de rebatimento dos bancos, como acontece no Fit. Bom, mas aí vem aquela pergunta, né? Como é guiar o HR-V? Olha, você tem aqui um autêntico Honda, ele anda muito macio, muito silencioso, mas ao mesmo tempo é um carro bastante seguro, bastante firme, assim, mesmo quando você força um pouco nas situações de curva. Aqui o que é elogiável também é que você tem um ótimo encaixe ao volante, que lembra muito o que nós temos no Civic. Agora, a não ser pela altura, né? E também não espere um desempenho arrebatador aqui. Mas o motor 1.8 responde bem, dá bastante agilidade para ele, mesmo utilizando a transmissão do tipo CVT. A situação só não é melhor na retomada, quando você acelera forte, porque o giro sobe muito rápido, o motor ronca alto e quebra o silêncio a ponto de incomodar. Em compensação, a receita de motor e transmissão garante bons números de consumo, o que no final é algo bem importante. A prova disso é a nota A na classificação do iMetro. Para encerrar, é verdade que o HR-V chegou muito forte aqui no Brasil e é justo dizer que ele tem um projeto muito bem acertado que reúne beleza e modernidade, né? E isso justifica esse sucesso de vendas. Mas também não dá para esquecer que ele tem grandes concorrentes e com detalhe que podem atender muito bem aqueles que se incomodam com os itens que o HR-V ainda não tem. Assim como na moda, a indústria de automóveis também lança tendências. Que o diga, a onda dos crossovers, aqueles carros que reúnem diferentes propostas num modelo só. Quer conhecer mais um? Vamos de Mercedes GLE. A Mercedes-Benz está pronta para entrar numa briga de gigantes. E o seu oponente da vez é o BMW X6. Para isso, criou o GLE Coupé, um utilitário esportivo grandalhão capaz de chamar muita atenção. Dá uma olhada no resultado. Com este brutamonte, a Mercedes criou uma nova classe de veículos. A receita foi misturar a esportividade natural dos coupés com a robustez dos utilitários esportivos. Como seu alvo principal é o peso pesado X6 da arquirrival BMW, tudo no GLE Coupé é gigantesco. Para o primeiro round dessa luta, a Mercedes-Benz chamou o 450 AMG. E com ele, um motorzão V6 biturbo que despeja 362 cavalos de potência na tração integral do modelo. As rodas são de 21 polegadas ou 22 como opcionais. Chama atenção também as formas agressivas do GLE, principalmente a dianteira, destacada por uma enorme entrada de ar. A grande altura livre do solo e a linha de estilo com uma forte queda na traseira marcam o desenho não menos polêmico do veículo. A Mercedes não divulgou ainda detalhes técnicos desta máquina, mas o pouco que se sabe serve para aguçar os sentidos. Depois de apertar o botão da ignição, o motorista tem à disposição 5 modos de condução. É esse sistema que injeta adrenalina de quem se senta atrás do volante, além de modular a suspensão a ar e a direção, por exemplo. O seletor pode alterar até o som que sai do motor. Todas as lâmpadas do GLE são em LED e o interior muito luxuoso. Exibe uma central multimídia com tela de 8 polegadas com tocador de DVD. O 450 GLE AMG Coupé deverá chegar ao mercado norte-americano até o meio do ano. Por aqui, a expectativa é de que chegue ainda no segundo semestre, antes de fechar o ano. Enquanto isso, o BMW X6 e sua versão mais nervosa M6 reinam despreocupados. O Auto Mais Especial de hoje termina aqui.
Mas você já sabe. Curta outros vídeos exclusivos do programa Auto Mais. Basta acessar o nosso site automaistv.com.br. Ah, e não se esqueça, faça também a sua inscrição em nosso canal no YouTube, Auto Mais Oficial. Nós do Auto Mais desejamos a você e a toda a sua família um Feliz Natal! Auto Mais, o seu programa de automóveis do Band Esportes.